pergunta para o técnico Mano Menezes. Mano, o Inter teve uma atuação bem abaixo do que o próprio Inter vinha tendo e o adversário teve facilidades para fazer os gols que os adversários do Inter não vinham tendo. Na tua opinião, o que se explica a atuação tão abaixo que o Inter teve hoje e como tirar forças para reverter uma desvantagem num jogo em que, para ganhar vaga no tempo normal, o Inter entra em campo com a obrigação de fazer 3-0? Boa noite a todos. Primeiro, realmente fizemos um jogo abaixo e demoramos um pouco, ou avaliamos muitas vezes mal as condições de se jogar, porque o campo é um campo que oferecia poucas condições para jogar o jogo que costumamos jogar. E na tentativa de construir pelo meio, sempre perdemos muitas bolas. O jogo foi bem marcado, bem apressado. E a gente criou pouco na parte ofensiva para construir um resultado diferente. Então, entendo que o Colo-Colo foi merecedor da vitória. Ao meu ver, seria uma vitória de 2-1, porque fizemos um gol que deveria ser validado, não foi. Infelizmente, temos essas coisas que hoje atrapalham o futebol mais do que ajudam, né? Mas não temos que reclamar de uma melhor sorte em termos de vitória ou empate, porque não fomos merecedores de um resultado melhor. Boa noite, Alan Patrick. Queria também ter o diagnóstico sobre o que aconteceu no jogo de hoje e por que o torcedor do Inter pode acreditar que é possível reverter essa desvantagem mesmo com um placar tão elástico que o Inter precisa fazer no próximo jogo. Boa noite. Acreditar sempre, né? Até porque nossa equipe vem fazendo grandes jogos e acreditamos plenamente que na nossa casa vamos voltar a fazer mais um grande jogo. E obviamente a gente conta com o apoio do nosso torcedor sempre. O jogo de hoje, né, abaixo, todos nós sabemos e reconhecemos um campo que dificultou um pouco também a característica do nosso time. Mas acho que a equipe lutou, conseguiu, né, se empenhar ali, né, nas divididas de bola, ficou um jogo muito truncado. Faltou um pouco, talvez, né, a gente conseguir trabalhar mais no campo de ataque, na construção das jogadas e, enfim, não conseguimos. Vamos preparar para que na próxima partida a gente consiga ter um pouco mais desse volume e se impor dentro da nossa casa. Acho que a equipe deles fizeram um grande jogo, mereceram. O nosso gol ali no final, né, pelo que falaram também, acho que devia ser validado. Eu não vi ainda a imagem, porém a gente fica ali no momento, né, da tensão e não sabe direito. Mas enfim, o VAR às vezes acaba prejudicando um lado ou outro. Mas temos que olhar para frente e temos confiança total na nossa equipe para reverter esse placar. Mano, boa noite. Queria te ouvir um pouquinho sobre as suas escolhas no time titular do Inter, por conta dos desfalques do futebol Leitor, e um Moledo foi para o banco de reservas, que foi a grande surpresa, né, para o torcedor, que comentou nas redes sociais. Por que o Moledo começou no banco e entrou depois no segundo tempo e a opção pelo Heitor na lateral direita? Bom, mais do que óbvia, a opção pelo Heitor na lateral direita, ele é o lateral reserva. Se no momento que o titular não jogar, ele não joga, então não pode estar no nosso grupo. Ele tem condição de estar e tem condição de jogar. Entrou e fez um primeiro tempo que a gente não apoiou e não defendeu tão bem. Então a escolha do intervalo é exatamente por defender melhor. Mas também não defendemos tão bem, porque sofremos o segundo gol numa bola que esteve várias vezes sob nosso controle e também tomamos um gol que, ao meu ver, não era gol para se tomar nesse tipo de jogo. Então, escolhas são assim. Né? Tem uns que escolhem, mas o time deles não joga, o meu joga, né? E às vezes
às vezes você leva vantagem quando o seu joga e às vezes você leva desvantagem quando o seu joga. Hoje levei desvantagem. Temos que aceitar as críticas e entender que faz parte da vida do treinador. Alan, queria te ouvir também sobre a situação física, né? Porque hoje o René saiu machucado, você vinha de um problema, né? Um quadro virtual, interpretou de pena. Como é que está sendo para vocês essa volta ao futebol brasileiro, o calendário apertado, e o quanto isso pode ser um dificultador agora para tantas decisões que vem pela frente, tanto no brasileiro como na Copa Sul-Americana? Não, me sinto bem. Me sinto bem, acho que com a sequência de jogos, né, passado, acho que isso me deu uma condição física ideal. É lógico que cada jogo tem sua característica, é uma intensidade muito alta que se joga, um período curto de um jogo para outro é um pouco diferente do que eu estava acostumado, mas sinto que tenho me adaptado bem. E é claro, com o calendário apertado, a gente tem que ter o cuidado, porque acaba pesando para todo mundo, né? Não só para mim. Mas eu acho que o elenco é qualificado e a gente sabe que precisamos de todos para, na ausência de um ou outro, a gente está sempre bem forte, dando resposta em campo. Mano, boa noite. Eu vi que durante a partida muitas vezes você procurou orientar o Alemão e o Pedro Henrique. O que falta ainda para melhorar esse entrosamento no ataque do Inter, nesse momento que você também não tem o Wanderson que está lesionado? Então, o que falta não é entrosamento. O que falta são outras questões e que a gente cobra para tentar orientar na beirada do campo, né? Teve um momento que a gente ficou muito aceitando a marcação do adversário. A gente tem que ter um pouquinho de movimentação para confundir essa linha de quatro deles. E a gente ficou, como eles encurtam bastante o campo em termos de comprimento, a gente teve dificuldade de jogar. E quando você tem menos espaço em termos de alongamento de campo, você tem que encontrar outras alternativas. E o movimento do extrema entrar para dentro do campo e o alemão fazer a diagonal contrária é um dos movimentos que você abre a defesa, então a orientação era para tentar fazer isso. Acho que o alemão lutou bastante na frente, segurou muita bola, o time às vezes quando o time não teve uma saída mais qualificada, né? A busca de uma retenção na frente foi o que a gente tentou fazer, ele lutou, segurou muito, mas faltou mais aproximação para a gente construir um pouquinho mais. E aí o jogador do extremo tem que ter essa sensibilidade de movimento para vir fazer o segundo atacante por dentro. Não adianta você correr para o fundo, fica longe do centroavante, e a jogada não tem sequência, não tem elaboração, né? Mas a gente tem que fazer isso às vezes dentro do jogo mesmo. É o caminho natural, não é nada grave. Acho que é uma melhora que temos que ter. E aprendendo a jogar jogos assim, com movimentos, com defesa mais curta. Hoje foi uma dificuldade que eles não estavam acostumados a enfrentar. E é um pouco diferente do que enfrentamos no futebol brasileiro. Alô, Patrick, uma das marcas do Inter no Beira-Rio é começar o jogo muito bem, impressionando, muitas vezes saindo na frente do placar. Talvez seja aí o segredo do Inter para tentar reverter esse placar hoje aqui no Chile e, claro, com o apoio da torcida nesse jogo da volta. Sem dúvida nenhuma, acho que a gente tenta começar forte, né? O objetivo é sempre esse, começar forte todos os jogos, independente se é em casa ou fora. E, obviamente, dentro da nossa casa, com o apoio do nosso torcedor, vamos fazer da mesma maneira, né? Sabemos que estamos atrás, precisamos do resultado e nós vamos ter que construir isso. É difícil, mas a gente acredita totalmente porque o nosso elenco é muito qualificado. E vem de grandes atuações em casa. Então, a gente tirar, né, do jogo de hoje aí aprendizados, entender melhor, né, e poder atacar, como o Mano falou, poder atacar mais o ponto fraco deles,
Faltou um pouco a gente trabalhar essa profundidade hoje. Uma defesa que joga alto. E nós vamos tentar explorar isso dentro da nossa casa. Vamos estudar o time deles para a gente atacar forte dentro da nossa casa e empurrar, buscar o nosso resultado.